contralto, tá? O Inum já foi gravado soprano, então você passa lá, porque lá eu já fiz a preparação, eu já fiz também todos os exercícios que você vai precisar. Como é o mesmo padrão de dedos, então vai servir para os dois. E lá eu também falei sobre sonoridade, aí você vai entender por que que eu tô com esses três canudos aqui e como posicionar ele, tá? Ele não é só para enfeite. É uma forma de você ter consciência corporal no seu arco. Beleza? Então passa lá, vou deixar o link ou aqui em cima no card ou aqui embaixo. E agora aqui nesse vídeo nós vamos trabalhar mais a questão do solfejo, certo? Que eu já falei lá sobre a importância do solfejo para o violinista e como fazer. E aqui também vamos trabalhar um pouco isso, tá? E o ritmo principal, a distribuição do arco. Então, bora lá! Já deixa seu like, pega um caderno. Ah, gente, essa partitura também eu vou deixar ela aqui na descrição, tá bom? Para ficar mais fácil, você pode abrir ela aí no seu computador, imprimir, para usar depois para estudar, beleza? Então, vamos lá. O hino tem como principal ritmo. O tá, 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 tá. Mas para ficar mais fácil, vamos pensar como semínima como pão e colcheia como bolo. Então vai ficar pão, bolo, pão, pão. Essas marquinhas aqui vão nos ajudar na parte rítmica. Sendo que esse trechinho aqui, esse pedacinho aqui vai ser uma colcheia, equivale a colcheia. Então se tem dois gominhos, então são duas colcheias, né? E duas colcheias, colcheia mais colcheia igual a semínima, certo? Então a gente vai usar esses pedacinhos. Então vai ficar pão, bolo, pão, pão, certo? As cordas principais desse hino vai ser corda ré e corda sol, diferente do hino no soprano, que vai ficar corda ré e lá, beleza? Então vamos fazer primeiro o ritmo, respeitando essas marcações. Então vai ficar. Agora lá na corda sol. De novo. Certo? Então faça isso para começar a sua preparação de sonoridade. Agora, muito importante, o nosso padrão de dedo desse hino, que vai ser um Mi bemol maior. Então, já tá aí na tela aí, um bemol, dois, três, quatro bemol. Então, aqui, gente, ó, um bemol vai ser aqui na pestana do lado, na corda ré. E lembrando que o polegar a gente sempre conta, um, dois à frente. O polegar nunca fica aqui atrás. Então, ó, dois natural, três e 4 bemol, tá vendo? Deixa eu ver mais pra cá. Isso, aqui. 4 bemol. Então, essa é a nossa forma aqui da corda ré. Aí, no final, né, eu vou explicar sobre a corda sol. Porque aqui na corda sol, a gente vai usar só uma nota que vai ser a nota Si. Aí, na partitura, tem a digitação 4. O 4, ele é mais pro quem é avançado, que já sabe fazer essa abertura aqui dessa forma, tá? Mas se você não sabe ainda e se não sabe afinar, então já só faz. Você vai fazer só na corda sol o dedo 2, que vai ser o Si, tá bom? Então, bora lá. Vamos fazer por fraseados. O primeiro fraseado é onde vai até a vírgula, tá vendo, ó? No, vai ser o primeiro compasso e o segundo compasso. Então, vai assim: Mi, Mi, Fá, Si, Dó, Mi, Mi, Mi. Agora, tá vendo que tem uns números aí, ó? Um, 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 dois, dois, três, um, um, um. Então, a gente já tá fazendo a parte de solfejo, tá, gente? Pra já ir afinando aí mentalmente. Então, de novo: um. Um, um, dois, dois, três, um, um, um. E
agora a gente vai fazer com o nosso arco, tá? Fazendo a distribuição. Certo? De novo. Beleza? Agora vamos para o próximo fraseado, que vai ser... De novo. Mi, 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 si, si, mi, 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 ré. Agora com o dedilhado. Dois, dois, zero. Agora com o arco. Você viu que aqui tem o nosso primeiro direcionamento de arco, que vai ser duas para cima. Então, lembrando que a colcheia é cada gominho, então a gente vai fazer... Certo? Não é difícil, tá? Vamos de novo essa frase. Agora vamos para o nosso próximo fraseado, que vai ser... Mi, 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 fa, sol, lá, lá, sol, fa. Agora de novo. Mi, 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 fa, sol, lá, lá, sol, fa. Agora com o dedilhado. Dois, três, quatro, quatro, três, dois. Agora com o arco. De novo. Próximo fraseado. Agora vai ser mi, lá, lá, sol, mi, sol, fa, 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 mi. Aí você fala, ih, já tem um ritmo diferente ali, é um ritmo difícil, meu Deus, fica desesperado. Não, calma. Vai ser só uma colcheia pontuada com uma semicolcheia, tá? Então é como se fosse um jazz, tipo pá, pá. Então você vai fazer a colcheia assim, ó. Pá, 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 pá. É só uma prolongadinha, tá? E também, novamente, direcionamento de arco. Pá, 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 tá bom? Vamos aí dessa parte do fraseado. Mi, lá, sol, mi, sol, fa. De novo. Tá? Eu fiz com o dedilhado cantando? Acho que não, mas vamos fazer aqui de novo, ó. Quatro, quatro, três. Três, dois. Dois, dois, tá? Então não é difícil, tá? Dois, dois, E agora, o nosso penúltimo fraseado, né? Que tem a fermata ali. A fermata vai ser equivaler como se fosse dois gomos, tá? Vai passar um pouquinho mais. E aí tem o pulo do gato, que vai ser a colcheia mi, depois da fermata. Nós vamos usar os dois gomos com mais velocidade de arco, tá? Pra cair certinho lá na frente. É o ritmo certo. Então vai ficar assim, ó. A primeira parte. Então, cantando. Mi, lá, lá, sol, mi. Com dedilhado. Quatro, quatro, três, Aí, o próximo, que vai ser a próxima frase, vai ficar... 1, 1, 0, 0, 2. Aí tá 4 se você é avançado, tá? Se você é iniciante, faz 0. De novo? 1, 1, 0, 0. Epa! 1, 1, 0, 0, 2. E agora com o arco. Então já vim daqui e vai usar os dois cominhos, ó. De novo?
certo? Esse hino aqui não é difícil, ele tá em nível considerado fácil, tá? Eu vou fazer agora de bônus, vou tocar o hino parando nas frases, tá? Pra você treinar depois quando voltar esse vídeo. Então, frase 1. Frase 2. Frase 3. Frase 4. Frase 5. Frase 6. Certo? Agora te espero lá para aprender o soprano também. Então, se você já fez o soprano pro contralto também, é legal, muito bom. Vou deixar aqui o meu Telegram, que lá vai estar também o mapeamento dessa aula, que eu já preparei, tá bom? E também vou deixar lá o padrão para vocês, certo? E agora, também vou deixar aqui também na descrição dos comentários o meu contato pessoal, caso você queira aprender violino também. Muitos estão me perguntando do curso, eu vou fazer já, tá? E vai ser um curso de técnica básica, para quem está iniciando, que quer ter uma boa base. Mas aí, logo mais eu coloco para vocês aqui, beleza? Muito obrigada, Deus abençoe vocês. E deixe já, gente, um comentário se vocês gostaram da aula ou não. Também deixe sua sugestão para as próximas aulas, beleza? Um abraço!